Sejam bem-vindos ao canal Crie, Copie, Invente. Meu nome é Anderson e hoje vou mostrar para vocês aqui a fabricação aqui da nossa caixa aqui com o sub de 18. Colocá-la para tocar para vocês verem, junto com a outra que eu já fiz o vídeo aí, vocês já conferiram, que é os dois médio de 12, os dois hard power aí. Vamos colocar alguns tocando junto. Ainda não coloquei corneta e tweeter, mas o som já ficou muito bom, já dá para ter uma noção boa aí de como vai ficar ele total. Logo eu já vou fazer um outro vídeo aí com as cornetas tocando, o tweeter tocando aí, para vocês verem o som aí que já vai ficar melhor ainda do que já tá. Ele já ficou tocando muito bem. Vou colocar para vocês. Já cortei aí as peças com as medidas aqui, ó, passar para vocês. São duas peças cada, ó. Duas 46 por 60, duas 43 por 65 e duas 44 por 65. Beleza? Vamos montar agora e fazer a caixa já sem abrir o alto-falante. Já vai dar para montar a caixa. Então aí a caixa montada, já fiz aqui a montagem dela. Agora vou abrir o alto-falante, vou abrir aqui também o duto para poder colocar a régua no meio. Aí eu vou tirar as medidas e passar certinho a medida para vocês de tudo aqui ela completa. Vamos começar a fazer o corte aí. Olha aí, coloquei a primeira capa, parte da frente. Agora vou colocar a parte de carpê em volta aqui. Tá aí, ó, pintado os detalhezinhos. Lixei, pintei. Olha aí, ó. Agora só furar ele e parafusar na caixa. Olha aí, ó, coloquei para tocar, tocando só os médios. Olha só o gravão aí, ó. Qualidade muito boa, um grave que espalha mais alto. Vibra tudo.
aí, já deu para ter uma noção dele tocando aí no gravão. Vou colocar um outro sonzinho aí. Ele toca bem qualquer estilo de música, mas o grave é muito bom. A gente sente aí qualidade excelente, muito limpo, muito bom mesmo. Vou colocar uma outra musiquinha aí agora. Olha aí, ó, uma batida mais... Isso sem corneta, sem Twitter. Com uma qualidade muito boa. Eu colocando corneta e Twitter vai melhorar ainda mais, mas pra mim achei que ficou muito bom. Visual legal. Quem ficou até agora, se inscreve no canal. Quem quiser dar sugestão de música aí pra colocar pra tocar, pra ver como vai ficar, vamos colocar pra tocar, vamos pôr pra rachar o somzinho. Quem estiver ouvindo, coloca a fone de ouvido que vai ver a qualidade aí total aí dos alto-falantes. Muito boa mesmo. Valeu, até o próximo vídeo. Continuar curtindo aqui, ó, dá uma levantada.